Barazão, a partir de agora eu trago aqui para o programa Alta Qualidade dicas preciosas de presentes. E para me ajudar, tem a Andréia aqui da Beverly Hills Perfumes. Tudo bom, Andréia? Tudo bem, Adriana. Tudo ótimo. E vamos falar sobre o Dia das Mães, uma data mais do que especial. Aliás, uma das principais datas do ano, né, Andréia? É, com certeza. A mulher adora perfume. E aqui a gente encontra o Lady Million, que é mais do que especial, né, Andréia? Isso é da Paco Rabanne, é um perfume top. Muito bom, a fragrância é bem agradável. E aqui a gente encontra também um estojo lindo, floral aqui da Ciate, não é isso? Isso, esse é o L'Ociate, que também acompanha um hidratante corporal. E é delicioso. Agora, um dos que eu mais adoro, 212 Sex. É um perfume delicioso, ele vem o perfume. E qual é o tipo de brinde do estojo? Um hidratante corporal. Outro estojo aqui da Ciate, que é o da Carolina Herrera, que também é bem perfumado. Isso, esse é o Ciate, que é a versão, é a primeira versão da Carolina Herrera dessa linha Ciate. Agora o 212 também vem numa versão especial de estojo, também com brinde, né, Andréia? Também com hidratante, é o 212 VIP. Agora uma outra dica de perfume do Antônio Bandeiras, feminino, é o Blue Seduction, não é isso? Isso, o Blue Seduction já é uma fragrância mais delicada, né? Então seria mais suave. Quer conhecer estes e outros perfumes, outras dicas especiais de presente para o Dia das Mães? Aqui você encontra também todos os tipos de maquiagem. São três endereços, né, Andréia? Isso, nós estamos gravando no Shopping Patiporanga, aqui em Santos. Em Santos também tem no Hipermercado Extra, no Piso Térreo e em São Vicente, no Brisamar Shopping. E o telefone? 3289-1459. Então você já sabe, um presente ideal para o Dia das Mães, Beverly Hills Perfumes. Beverly Hills.